Fantástico, de volta, canal FIFA Trade Channel, FIFA 21 na área, para mais um vídeo fácil, rápido e para você que quer ficar milionário hoje no seu Ultimate. Já postei essa dica aqui lá no nosso status, no WhatsApp, tá na descrição, tá? Aqui é tudo gratuito, 100% gratuito desde o FIFA 14, então se você ainda não nos segue em tudo que tem direito aí nos grupos, no Twitter, que eu postei lá também, no status e aqui no YouTube, obviamente, se inscreva, né? E sigam em tudo que tem aí. E pessoal, já sobe o like aí, beleza? Dica fantástica neste vídeo e vamos complementar durante o dia aí lá no nosso grupo, tá? Talvez à tarde tenha mais itens aqui. Vou postar algumas listas fantásticas pra vocês. Vamos lá pro trade pontual? Vamos lá. Então, ó, agora hoje 14, né? Quinta-feira, excelente pra trade, tá? Quem que mandou mensagem aqui? Opa, ô meu amigo, tudo bem? Qual o nome? André, show de bola. Vamos aqui, ó, captura recente, agora 7 horas da manhã, lógico que vocês já estão com o vídeo 8h45, certeza que vocês estarão com esse vídeo aqui, tá? 8h45, só que eu antecipei dicas no Twitter e no grupo, tá? No grupo não, lá no WhatsApp, ok? Então me siga em tudo que de vez em quando eu vou postando aleatoriamente, tá? Não postei no grupo, mas postei no status lá e postei no Twitter. Bom, ó, Bender 900, essa faixa de preço fantástica para pegar e já vender, pessoal, ó, presta atenção no Bender, qual é aqui, ó, Bender, olha só, opa, Bender. Olha só que magnífico, ó, Lars. Ah, o outro aqui também, tá, pessoal? Vou fazer um adendo aqui, ó, só pra vocês terem uma ideia, tá? Ó, esse daqui também, tá? O Sven. Show, ouro comum, tá? Muito bom, muito bom. Bom, vamos nesse aqui, vamos lá. 900 pegando, beleza, vamos ver se tem 1.200. Não tem, 1.500 não tem, 1.800 não tem, 2.000. 2.000 coins é o preço de venda dele de imediato. 2.000 coins, 2.000, é difícil, difícil. Eu venço até no lance, eu venço até no lance. Entra aqui e vamos ver os lances. 1.100, tamo rico ou não? Ó, 1.100, efetivo ou não? Ó, 1.000, ok? 1.000, ó, 1.100, 2 vendendo agora, ok? 2 ganhando agora. Se nós entrarmos aqui, ó, tem vários lances, tá? A gente dá aquele lance aqui, ó, vai subindo, ó, 1.500, vamos deixar, ó, aqui, 1.100, né? Ó, mais aqui, ó, 1.200, opa, que mais? Ó, mais um aqui. Beleza, pessoal, é dessa forma. Isso lance, se snipar, você vai pegar 900, 850, 1.200, 1.500 tem, 1.400 sai muito, 1.200 sai muito. Vocês vão ver aqui lance, ó, 1.000, ó, show. 1.000, vamos ver se tá vendendo, ó, 1.400, tá bom, 1.200, 2.100 vendendo, 2.300, 2.000 coins, né, ó, 1.200, 1.200, ó, show, hein, ó, 2.400, esse já é um outro item, tá, calma, já vamos chegar nele, calma, anotem, tá, vamos chegar nele, mas 2.400, 2.200, tá, 2.300, ele tá 3.000 agora, tá, tem gente comprando por 3.500, beleza, então peguei um 2.400 aqui, tem gente comprando por 3.500, então show de bola, ó, 2.400, 2.100, 2.900, tá, e aí vai, ó, 2.200, ó, show de bola, né, mano, show de bola, aí vai o Bender, ó, 1.300, 1.200, 1.200, olha lá, tá? Tabelei 1.200 aqui, tá? E acabei perdendo um... Oh, misérico! Ó, 1.600, acabei de perder, ó. 1.200, vamos tentar? Ah, já deram 1.500 ali, tranquilo. Ó, mano, estão dando 1.500. 1.500, eu venci por 1.000 coins, no mínimo, né? Deixa eu ver aqui, ó. Snipe, 1.900 tem, não. 2 tem. 100, 2.100. 2.100 já tá. 2.100 já tá, beleza. 2.200. Vende, hein? 2.200 vende, 2.100 vende na hora. Ó, 800, vamos dar aqui, ó. E é dessa forma, pessoal, ó, muitos, ó, comprou, vendeu, mantém o preço, né? Lógico, vocês vão identificar na sua plataforma no seu momento, agora dia 14, quinta, 7 horas da manhã, ok? Então, identifica quando você pegar o vídeo pra vocês tentarem fazer aí. Vamos tentar vender? Vamos tentar vender. Eu tô achando que é mentira, então beleza, vamos entrar aqui, ó, já vamos zerar tudo aqui, ó, vamos zerar, ó, o Bender lá, 2.000 já vendendo, tá? Ó, zerou, zerou, não tem nada vendendo agora, hein? Beleza, vou jogar tudo pra lá, vou jogar tudo pra lá. Libera aqui, libera, libera, libera. Jogou pra lá, legal. Enquanto a gente mostra aqui, pessoal, eu vou ler alguns comentários, né? O pessoal que sempre comenta, comenta você também. Eu sempre leio, ó. Job Reis, estava com 74 mil e cheguei em 130, graças a você. Mais um inscrito, show de bola, valeu
pelos que estão se inscrevendo aí, tá? Vamos lá, Paulo Henrique, você é zica, meu bom, dá um salve aqui pra Várzea Paulista, São Paulo. Valeu, Paulo, de Várzea Paulista e todos aí que moram aí, beleza? Marcelo Laje, acompanha a gente, né? Dissemina aí, vão acompanhando, hein? Marcelo Laje, top, muito top. Só dica boa, rendendo muito. Obrigado pelas dicas e aí, obrigado por acompanhar aqui. Vamos seguindo aqui, então, Bender, né? Então, vamos lá, o Bender tá com 2.100. Não vamos estragar, então a gente vai jogar um pouquinho até mais caro, né, do que o normal. Ó, 2.000 seria o preço, né, pra vender agora. 1.100 comprado, beleza. Ó, mais um aqui, ó. Ó, esse aqui eu vou lançar 2.100 porque eu peguei a 1.400, tá? 2 estaria bom? Estaria, mas vamos subir um pouquinho, né? Bom, 1.000, vamos dobrar. Vamos dobrar? Desconta 5% a cada venda, tá, pessoal? Mas eu falo dobrar aqui porque é tão irrisório, né, o desconto aqui, pelo preço que pagou e pelo preço que tá vendendo, né? Ó, 1.200 ali, 2. Beleza. Vou mandar uma sequência aqui e já vamos sair pra ver lá. Porque quando a gente manda uma sequência do mesmo preço aqui, como a procura tá boa, talvez não dê certo essa técnica. Mas qual é a técnica? Vai lançando aqui 2, que é o preço de venda, os caras vão lançar mais barato lá pra gente poder comprar, tá? Os caras vão lançar 1.500, 1.400, aí a gente vai comprar e vai fazer o ciclo. Vender a 2, tá? Compra e vende a 2. Eu só tenho mais 5 espaços lá. Vamos lançando aqui, ó. Ó, comprando a 1.000, hein? Abaixo de 1.000. Show de bola. Fácil, não é? Fácil, pessoal, ó, tá? Quem acompanhou lá, quem tá acompanhando aqui, vai conseguir fazer, né? Tem uma lista boa aqui, vou só lançar alguns aqui agora, depois eu lanço os outros, conta própria mesmo, sem vocês olharem, porque... Ah, acabou aqui, ó, deixa eu ver aqui, acabou não, mas eu não tenho mais espaço lá, então vamos ver os vendidos, ó, pronto. Só entrar aqui, sobe coins, sobe tudo, beleza, ó, vendendo, tá? 2.000. Vamos ver o de 2.100, daqui a pouco vem 2.100, tá? 2.000 vendendo aqui fácil. Vamos lá no final, vamos lá no final, lá no final, lá no final, lá no finalzão, tá aqui, ó. Beleza, ó, daqui a pouco começa a vender, ó, vendeu mais um aqui, 2, tá? Vai vender todos aqui, ó, 2, vamos ver se vai vender mais algum aqui. Vamos lá, é aos poucos, tá? Aos poucos, lógico que o mercado não é seu, tá? Então todos estão aqui o quê? Fazendo, né? Esse já foi? Não, aquele já liberou lá. Daqui a pouco a gente vê novamente, tá? Ó, aqui já foi 8, deixa eu ver aqui. Já foram, né? Ó, já perdi 2 aqui, tranquilo. O que que tá bom, ó? Já vendeu mais coisa lá, tá? Ó lá, já vendeu mais um 9. Daqui a pouco vai pra 10, 11, vende todos, tá, pessoal? Ó, e bate 2.100 lá e vai subindo mais. Certinho? Beleza? Deu certo ou não? Deu. Comprando abaixo de 1.000, vamos lá. Então vamos lá, 2. O que eu falei, o pessoal vai lançar mais barato, tá? Então pode ficar de olho aqui, ó. É que eu lancei bem pouco lá, né? Mas pode ficar de olho que sai aqui abaixo de 1.500, 1.400. Já estão dando um lance de 1.500, meu amigo. Então, show de bola, né? Já dá pra fazer algo interessantíssimo aqui. Ó, beleza. Vamos lá. Vamos lá, 2. Ó, tem um lance de 800. Eu vou subir aqui, ó. Se você der um lance barato aqui, não dá, viu, pessoal? Aí você tem que subir um pouquinho, ó. E já subiram para 1.600, tranquilo. Então vamos aqui, ó. Vamos manter aqui. Isso é bom, tá? Vamos manter. Ó lá. Beleza. Vamos sair aqui, ó. Só pra gente ver que já vendeu mais coisa minha. Ó, ah, 11. Já venderam mais 9, 10, 11. Mais 2. Tá vendo, ó? Só quero ver se alcançou o 2.100 lá. Que não é o momento ainda, mas vamos ver se ele vai vender. Ó, só ficou. Acho que tá ficando só ele, hein? Vocês lembram que vendeu aqui, pessoal? Vocês vão lembrar se eu zerar ou não? Preciso zerar pra lançar mais. Vamos zerar? Enquanto a gente vê aqui, ó, quem mais comentou lá? O Talmi Virgínio sempre comentando, né? Nunca guardem os preços, hein? Sempre o item. Valeu. Zerando game, cheguei muito top. Cheguei muito top, vírgula. Gusta React. É, o seu canal é sensacional. Show de bola. Wester Matusk, o Fera. André Luiz Elias Alves Luiz. Show de bola, hein? Show de bola. Bom, Rodrigo Calbeit. Bom dia, adoro seus vídeos, chego do trabalho e já fico na espera. Muito bem, daqui a pouco a gente lê mais alguns aqui, ó. Saindo, voltando, chegou mais? Chegou? 13 vendidos, então vendeu 2.100. Não é possível, não é possível. Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. 2. Cadê o 2.100? Cadê o 2.100, hein? Tô auditando. Deixa eu ver aqui, ó. 13, vamos zerar. 13 vendendo? Então, ó, zerei, hein? Zerei. Ai, vendeu mais coisa, mas será que foi de 13?
Se for, eu não vou ver, hein? Se for, eu não vou ver. Então, eu vou entrar lá novamente. Vamos entrar aqui, ó, e lançar mais coisa, né? Vamos lançar mais alguns? Vamos lá, então, ó. O Banega, ó, Banega top. Já passo nele aqui, calma aí. Vamos aqui, ó, vamos aqui. Vamos aqui no 2. Lembra o Lipão, né? Esse, o Bender. Lembra o Lipão, gamer. Vamos aqui, ó. O que mais aqui? Show de bola, 1400. Vamos lá, vai. 2 tá bom. Vamos subir mais um pouco aqui. Legal, não tem erro. Vamos mais aqui, pessoal, dá aquele like maroto. Compartilha aí com seus amigos, nos grupos, é fácil. Aí embaixo tem esse compartilhar. Clica, copia o link e joga nos grupos lá. Legal, pede permissão pros administradores, né? Se não... Olha lá, 800 peguei, hein? 800, hein? Olha lá, ó. Bender, hein? Falei, hein? Olha lá, 800. Foi. 2000. O que mais? Olha lá, um de 1300. Vamos subir um pouco aqui, ó. 2100, né? Nunca baixo, né? Pra não estragar. Ó, mais um de 2100 aí, vai. O que mais? Tem espaço, tem espaço, tem espaço, tem espaço. Ó, 2. Peguei alguns de 1400 aqui. Que tá dando sopa lá, não vou deixar, né? Então, ó, Banega, beleza. Vamos aqui, ó. Vamos aqui que já, ó, já começou a vender mais coisa aqui. Que eu não dei lance, dei lance, não dei. Então tá vendendo. Ó lá, tá vendendo. Ó lá, 2, ó. Beleza, vendeu um negócio aqui, ó. Show de bola, hein? Mais aqui. Vou zerar. Subiu coin? Não. Subiu mais. Vendeu coisa. Show de bola. Bom, vamos entrar aqui, ó. E vamos ver agora. Vamos virar a página? Não. Enquanto isso, vamos só ver aqui de 2 se ainda tem. Ó, tem alguns aqui. Beleza. Ó, tá meio que ficando aqui, ó. Ó, já lançaram um monte aqui, ó. Olha, mano. Tabelaram aqui, hein? Tabelaram ali, hein, mano? Eu vou lançar 2.100 aqui. Vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar aqui 2.100 esse aqui. Esse. Vamos lançar aqui, ó. 2.100. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá bom. Ó lá, vendeu mais um aqui. Ah, vendeu um negócio aqui. Tá. Vamos aqui, ó. Só nesse aqui, pessoal, ó. Vamos lá. Vamos no... Bom, vocês já viram lá. Vamos ver o Banega aqui. Esse Banega aqui, ó. Ele tá saindo barato aqui também, mano. Ele tava aqui... Opa. Ó, 1400, ó. 1400 vender. Mas tem uns, ó, tem uns lances assim, ó, que acho que dá pra vencer também, viu? Deixa eu ver, 1000. Tem uns lances, ó, 1000. Ele tava aqui uns 1500, 1400. Tem quem faça investimento desse cara aqui, né? Mas, mano, se pegar 1000 aqui e vender a 1400, já tá bem. Ó, 800, 900, né? Talvez pegar esse aí. E às vezes naipano também, tá? Ele sai barato aqui também. Peguei acho que um de 1.100 ou 1.000. Sempre tem uns mais baratos, tá bom? De olho, mesma coisa, tá, pessoal? De olho nesse item aí, tá bom? Outro aqui, ó, que tá bom pra snipar, muito bom, é aquele que eu falei, né? O Lucas Hernandez. Vamos lá. Beleza. Ó, ele tava aqui mais ou menos, daqui, ó, 3.000 coins, tá? Deixa eu ver se ainda tem... Ó, não tem, 3 não. 3.100, ó, 3.100 vendendo aqui, tá? 3.100, 3.200. Opa, 3.200, maravilha, 3.200. Deixa eu ver aqui, 3.300. Ó, 3.300 já tem batom, 3.100, pessoal, ó. 3.100. Ó, tá vendo que tá saindo? Ele tava 3, tá? Então, ó, 2.500, não, vamos ver uns lances mais baixos, tem vários lances, ó, 2 e pouco, ó, tá bom esse aqui. 2, ó, 2.500. Ó, eu venci vários lances, tá? Vocês viram lá, né? No comecinho do vídeo. Ó, mais um de 1000. Esse aqui é um pouco mais difícil você vencer. Aí você sobe um pouquinho assim, ó. Tá bom? Bom, vamos dar uma olhada. Aqui se sniper consegue comprar também, tá? 2.500, 1.200, sai bastante. Né? Ó, ó. Falei aqui, né? Ó, já compraram. Tá vendo, ó? Dá pra... Dá pra fazer um algo aqui, hein? 3.100, 3.200. Preço dele 3.000, né? Se tem 3.100 aqui, dá pra vender, só que demora um pouquinho mais. O pessoal vai lançar 3, né? Outros vão querer estragar lançando 2.700, como já lançaram aqui. Então, isso meio que dificulta. Se dá uma voltada aqui, dá uma olhada quantos tem. Olha lá, 3.100, 58. Os outros aqui, 3, ó. Beleza. Tem um até de 3.200 aí. Bom, 3.000 o preço, tá? Vendeu mais coisa aqui? Ah, vendeu coisinha aqui. Não faz parte aqui do nosso...
vídeo já, coisa passada. Ih, aí lance, venci ou não? Será que eu venci algum? Ó, venci os Banniga, tá vendo? Ó, tá vendo? Show de bola, meu amigo. Show de bola. Vamos lá, vamos ver aqui o Banniga. Vamos dar mais uns lances aqui, 900. Então, ó, ameaça não. Ó, aqui, ó, vamos ver. Ó, então vai. Vamos ver aqui, ó. Ó, mais um aqui. Vou dar 1000 aqui, vai. Fechar 1000 aqui, ó. Pronto, ó. O menu já é um pouco mais criterioso. O que mais aqui? Ó. Beleza. Estão tirando alguns lances. Ah, aqui eu já dei? Não sei se eu já dei ali, acho que não. Aqui. Bom, Banniga tá bom, né? Então vamos ver se a gente, ó, venceu mais um aqui. Vai! Ah, estão tirando aqui, né? Ó, dá mais um só nesse aqui. Ó, o Banniga, beleza. Muito bom, né? O que mais? Vamos lá, vamos lançar então eles aqui, meus amigos, porque... Ó, vamos lá então, ó. Esse aqui a gente já sabe que dá, ó, ó o lucro lá, 2.200, vai, 3. Agora vamos tentar vender esse aqui, tá? Olha lá, ó, 2.200, mais um, 3. Vou tabelar 3 aqui, os caras vão... Vou forçá-los a lançar mais barato. Olha lá, ó, 3. Vou lançar 3.100 esse, tá? Lembrando que tinha gente comprando a 3.500. Não estava 3.500, tá? Então tinha gente comprando. Isso é bom, isso é bom. Ai, mano. 3.500, ó, 2.200. Os nossos lances aqui foram magníficos, tá? Para esse item aqui. Olha lá, 2.100, tá? Já tá 3 aqui, beleza? Então, ó, vou lançar 3.100 nesse aqui, que eu venci 2.400, ou outro 2.400. Vamos lá, 3.100. Sem muita pressa de vender, né? Deixa eu ver, 98 cabe mais. Vamos lá, 3 aqui. E vou fazer um teste com Banniga aqui, ó, 900, vou lá, 1.400, tá? Lembra que nós compramos a 900, tá? Acabou aqui. Vamos sair, né? Ó, eita, será? Vendeu mais coisa aqui, ó. Olha lá, ó. Vai. Olha lá, o Bender 2. Vamos ver os 2.100. 2. Ou 2.100 tá vendendo também, ó. Né? Aqui a gente passou no vídeo anterior, né? Aqui algumas coisinhas, porcariazinha. Beleza. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Olha o tanto de Bender que tá vendendo, hein? Bastante. Aí estão tirando lances aqui, né? Ah, tá, mas vieram mais bem, Banniga. Beleza, vamos jogar pra lá e já vamos disseminar no mercado. É ou não é? É ou não é? Bom, nosso amigo, eita danado, NX Andy, Endinho, né? Algo assim, né? Não tô acreditando que consegui comprar o John Felix Hardline. Graças a você, muito obrigado pela dica, bro. Manda salve pro pessoal de Resende. Então, o pessoal de Resende aí, show de bola. Tamo junto. Rafael Alves, muito top. Já fiz 300k em 2 dias. Você é fera mesmo, parabéns, fantástico. E o Rafael ainda complementa. Fiz bastante coins com Smalling, a Serbi e o Albiol. Aqui o Albiol tá mais ou menos 5.500, 6.000 aqui agora e tem poucos, hein? Tá muito bom. Lucrei 2 a 4 mil coins aqui em cada carta vendida. Muito bom. Jogo no Xbox. Deixa eu ver aqui, ó. 1.400. Olha lá, já compramos por 1.000. Vamos lá, 1.400. Pessoal, continua acompanhando aí a gente aqui no canal. Se inscreva, deixa seu like na descrição no final do vídeo, tá? No final do vídeo que tá acabando já, você vai aqui, me siga no Twitter, tá? Me siga também nos grupos lá no Telegram, é gratuito, tá? São dois grupos, me sigam nos dois. Tá? Tem um que 24 horas trade, vocês mesmo trocam ideias e trade entre vocês, tá? Show de bola. E me siga no grupo principal, mais de 8.500 pessoas só no acompanha lá, só não passivamente acompanhando, né? Só eu posto coisa lá. Então vale a pena, vocês não vão perder nada e é gratuito. Chega mais. E vamos seguindo aqui, ó. Bom, vamos ver o que nós temos mais para vender, que eu lancei mais algumas coisas. Já subiu uma nova aqui, já vai estourando mais. Olha, mano. Oh, ah, pronto, olha lá, ó. Fiz mais de 200 mil coins aqui. Vocês podem começar a ver do começo do vídeo até agora. Acho que mais de 200 mil, hein?
Bom, vamos seguindo aqui. 1.400 vendendo, ó, o Banega vendendo, pegando abaixo de 1.000, tá? Ó, 3.000 Hernandes, ó, show de bola. Vamos ver se alcançou de 3.100. Aí vem o Bender, mais um aqui, 3.100 tá aqui, mais um aqui, muito bueno. Ó, mais um aqui, do Bender, ó, tá vendo? 2.100, mais um 2.100, vai subindo, hein, 3.100. Mano, show de bola, tá? Já subiu mais aqui, ó, já vendeu mais coisa. E as coisas não param de subir. Olha lá, ó, Banega vendendo, tá? Aí, aqui, ó. Muito bem, muito bem, ó. Muito bem. Não tem erro, tá? Vamos ver se tiraram aqui. Acho que com certeza deve ter tirado mais alguns lances. Olha lá, ó. Se eu entrar aqui, acompanha, tá? Ó, 1.000, deixa. Que mal, 1.200, ó. Ele já tá ficando até um pouquinho mais caro aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Beleza? Ó, vamos nós aqui, dá 1.000. Vai, dá 1.000 lá. Ó, já não vou dar. Então, ó, snipe. Quando tá assim, pessoal, técnica, hein? Sai, tá? Vem aqui, ó, 14 vendido. Tá bom, ó? Posso zerar aqui, ó. Posso zerar à vontade aqui, ó. Vocês vão ver que deu certo, ó. Tá bom, ó? Não tem erro, tá, pessoal? Vale o quê? Vale seu like. Vale só seu like. Ó, vou zerar aqui. Vou sair. Vou vir aqui, ó. E a lista é grande, hein? A lista é grande, ó. Tem mais aqui de 3. Ó, uia, mano, dá pra pegar mais alguns aqui, tá? 3.100 vendendo, né? No mínimo, ok? Ô! Danado! Vamos aqui, ó, vamos pegar aqui, ó. O que que eu ia mostrar? Eu ia mostrar o Banega, porque parece que ele tá subindo. Deixa eu só dar uma... 1.400 era a venda. Uia, mano, é isso aí. Ó! Isso! Sempre tem uns lances que ainda dá pra... Ó, 1.100, dei demais. Dei demais o lance, né? Não vai pegar fora de contexto. Vamos dar aqui, ó. Isso, que mais? Vamos dar uma olhada aqui pra gente conseguir vencer mais alguns. Ó, tabelar aqui, 200, 200, 200, 200, 200, 200. Então aqui a gente vai pegando aqui, ó. Ó. Ó, não vai fazer por aqui não, ó, pessoal. Você pode fazer também, mas ó, algumas linhas não vão ser reveladas a você, tá? Ah, então eu vou por aqui, não, vai pelo que eu tô, na forma que eu tô fazendo, tá? Ó, às vezes não aparecem itens aqui, beleza? Ó lá, já tá nos 2 minutos aqui, ó, você entra aqui, ó, ó, sempre tem uns aqui que não vai aparecer, ó, tá nos segundos lá e não aparece, tá? Então você já vem aqui, ó, já chega estourado do lance aqui, ó, ó lá, 1.100... Tem uns que não aparecem aqui, tá bom? Vamos virar a página, vamos lá. Então, Fred, bom pra lance também esse Fred aqui, mano. Mas dá pra snipar bonito ele também. Ele tava 2.900 por ali. Ó, já deu uma queda, beleza. Isso é bom, né? Isso tá saindo bastante, pessoal lançando mais barato, estragando o trade, mano. Vamos tentar, ó. 2.700 já não tem, beleza. É o preço, tá? 2.700 aqui. Então, ó, tentar vender aqui o 2.700, 2.600, né? Vamos ver os lances aqui que tem, ó. Ó, já estão dando 2.800, tá? Ó, aí já tem um lance bonito ali. Vamos tentar, né? Ó, já tem mais um aqui, ó. Ó, pode até dar um lance maior. Ó, pode até dar um lance um pouco mais caro ali, pra você realmente levar ele, tá? Pra você deixar muito barato. Ó, ai... Aí, ó. Beleza. Tá vendo? Não tá difícil, não. 1.800. 2.600. 2.700 é o preço, hein? Vamos testar? Vamos lá. 2.700. Beleza. Vai. Que mais? Aí tem esse aqui, ó. Vamos vender a 3 mesmo. Ah, 2.500. 2.33. Vende 3. Hernandes, vamos lá. 3.100 vendendo, né? 3.100. Que mais? Que mais? Opa, mais um aqui. 3. Ó, peguei por 1.900, meu amigo. Lucro, hein? Mais um aqui, ó. Vamos lá. Vamos deixar 3 mesmo, que é o preço, né? Vamos acompanhar o mercado, né? Olha aí, não para de vir, hein? Tá chovendo Hernandes aqui. Vamos mais. Ih, vem mais. Vamos lançar mais um aqui. 3. Pronto. Daqui a pouco a gente vai vender esses itens aí também, tá? Ó, vendeu 5 aqui. O que que seria? Vamos lá. Vamos lá. Ó, o Banega vendendo aí, ó. Tá vendo, ó? Mais um Bender aí, ó. Daqui a pouco vem mais um aqui, tá? Ó, muito bom, muito bom. Bom, saindo.
Tiraram o lance ou não? Tiraram todos? Não acompanho. Ah, ganhei mais. Ó. Ó. Deixa eu ver. Ó. Oh. Eita, perdi um de 1.200. Olha só, mano. Ele tá, vocês viram, né? 2.700. Será que vem esse aqui, mano? Eu tô... Ó. Oh, vou dar... Vou manter aqui 1.200. Tiraram. Tiraram lá. Já sei que... Tenta lançar um pouquinho mais caro aqui, ó. Ele tá quanto? 2.700, né? Então, dá pra brigar, hein? Dá pra brigar. Só que eu não vou brigar, não, que senão eu vou... Ó, vendeu mais dois aqui, vamos lá. Hernandes! Ah, doido! Vamos voltar aqui. Vamos ver se a gente alcança ali 1.700.000 ou não. Só aqui, não. Só nesse trade ou não? Acho que dá, hein? Acho que dá. Deixa eu ver aqui. Ah, mano. Vai, vamos jogar pra lá. Falta metade, hein? Ó, as coisas estão subindo lá. Vamos lançar mais esses aqui, ó. Baneguinha. 1.400, ó. 900 vencido, hein? Ó. Não vai falar mais que é difícil, não, né, pessoal? Tá vendo que é muito simples, muito fácil? Muito fácil. Ó lá, já vendeu mais 4 aqui, ó. Olha lá. O Banega já foi, ó. Daqui a pouco tá subindo mais ele aí, ó. Tá vendo, ó? Vai, Bender. Daqui a pouco o Bender vende aqui também 2.100, tá? Vamos entrar aqui, ó. Que mais nós temos? Isso aqui dá pra snipar, tá, pessoal? Então, ó, pronto. Quase. Olha só. Vou deixar pra vocês, tá? Pra vocês não ficarem... Ai, raposo. Não, tem. O mercado tá aí. O Zaha. O Zaha também. Bom pra lance. Esse é 5.600, tá? 5.600. 5.600 tem bastante? Ó, 29 minutos. Vamos lá. 5.600. 30 minutos, beleza. 5.500, baixou. 5.500, procura menos, tá? Esse é a procura dele é menor. Porém, tá aí, ó. 5.400 vendendo na hora. Então, vê lança aqui, ó. Vamos ver os lances. 5.400. Ô, danado. Vamos ver aqui. Bom, aí nesse caso aqui, ó, o lance tem que ser maior, tá? Tem que ser bem mais caro aqui, ó. Aí você vai subindo aqui. Se você der lance baixo, você vai perder, tá? 2.500 ainda é baixo. Tenta dar mais caro aí. Mais próximo aqui dos 3.5. Você ganha, efetivamente ganhar todos os lances que você der. Tá bom? Se você der lance baixo, muito difícil de você vencer. Aí vem aqueles comentários: ai, é difícil vencer lance. Mas um venceu. Difícil você vencer, mas o outro venceu. Entendeu? Tem que fazer a mesma coisa. Você tem que pensar do lado de lá. Beleza? Sempre alguém vai levar. Lance, começou o lance, leilão. Começou o lance, um deu lance. Se você não cobrir, aquele que deu lance vai levar. Então seja aquele que deu lance, beleza? Mas dê lance racional, lá em cima. Pô, 2.200, mano. Show de bola. Olha lá, ele é 5 e pouco. Sai, snipe que dá certo. Bom, mais um aqui, vamos. Essa lista aqui, ó, fantástica, hein, pessoal. Bonut. Então o Bonut, ele tá mais ou menos 16 mil coins aqui. Ó, 16.500. Ó, já subiu um pouquinho, hein. Será que ele sobe mais? Acho que não, ó. 24 minutos, né. Deixa eu ver aqui, ó. 17. Se tiver 14, eu dou 15 deixa. Ó, mais um. Então, tem bastante lance de 15. Eu tô estranhando isso aqui. O pessoal quer levar por 15 aqui, ó. 15, tá vendo? Ó, tem muito. Ah, na verdade, praticamente todos os próximos aqui, ó. 15 mil e 500, né. Então, ó, snipe, tá? Pode ter certeza que sai aqui. Bom, 15.500 deve estar levando pra... Ó. $12.500! Dá pra comprar, pessoal. Pode pegar que dá pra comprar. Aí tem um aqui... Ó, tem esse daqui também, mesma coisa, tá? Esse é bom pra lance, tá? Exclusivamente pra lance. Dá pra snipe? Ah, dá, mas ele é bom pra lance. Beleza, ó, os 3.200, 3.100, 3.000 tem? Deixa eu ver, 3.100. Ó, 48, 3.000. Quer ver? 3.000. Ó lá, 3.000, 3.000. Aí você vê nos lances aqui, ó, tinha bastante lance. Vamos dar uma olhada. Ó lá, o cara tabelou aqui, ó, vamos passar por esse aqui, que isso aqui é fora de... Ó, 3.000. Ele tá... 3, então aqui não. Ó, aqui sim, ó. Aqui já é um lance legal. Vamos ver aqui. Não sei se ele deve subir um pouco, mas vamos manter aqui, né? Pegando, ó, mais um de 1.500 lá, tá vendo? Ó,
E ele vem saindo aqui. Aí dá pra snipar também, mas ele sai muito no lance aqui. É o ideal, beleza? Vale muito a pena aqui. E aí vamos passar só mais um? Não, Trippier. Esse aqui também é a mesma coisa, lances, tá? Esse lance. Tem bastante aí. Tava 5.700. Então vamos ver aqui. Ó, 5.600, tem um aqui, beleza. Seria o preço de venda, ó. Tá vendo esses lances? Eu vou dar lance lá em cima, tá? Ó lá, já deram lá. É o lance racional, né? Vamos aqui. Já que ele tá 5.500, vamos colocar assim, né? Então, ó, vai dando lance alto, ó. Ó, mais um aqui. Aí você pega esses baixos aqui, já sobe. Você vai excluindo o pessoal que tem poucas coins já, tá bom? Ó, mais aqui, ó. Legal. Beleza, pessoal. Não tem erro, tá? Não tem erro. Vocês viram aí que deu certo. É, demos aqui, ó, vendemos mais 8 aqui, mais 8, tá? Então, olha lá, ó. Baniga vendeu, ó. Show de bola, né? Ó, aquele lá que nós pagamos, acho que foi 1.400, se não me engano, né? Enfim, já vendeu aí, ó. Né? Então, bem efetivo aí, não tem erro, tá? Não tem dificuldade alguma. Dá pra vir. Vamos ver os lances que vencemos aqui. Ó, perdemos aqui, ó, 1.700. Porque eu não briguei, tá? Se eu venho, eu discuto aqui. Disputo, né? Ó, 2.300. 2.500. Aí, olha, mano, 3.400. Olha, mano. Olha só. Tá? Então dá pra vencer esses caras aqui, ó. E já lançar no mercado, mano. Ele tá mais ou menos aqui, quanto? 5.500. Dá pra vencer aqueles lances baixos lá. E já lançar no mercado, olha. Tem uns aqui. Você dá um lance aqui, ó. Vocês viram que ele levou por 2 e pouco? Tá no lucro, olha lá, ó. 2.700. Lucro fantástico, né? Ó, tiraram aqui. Vou deixar. Olha lá, ó. Tem vários aqui, dá pra gente fazer. Vamos tirar? Olha lá, deve vir esse aqui. Deve usar. Ah, aqui deve vir. Estão tirando ali. Aqui. É, deve vir aqui. E a gente já lança aí por 5.500, 5.600, 5.700. Deve vir aqui também, né? Fica de olho, tá? Esses aqui devem vir. Aí você vem, ó. Já tô de olho ali. Beleza, pessoal. Acho que é isso daí. Não vou me estender muito nesses itens aqui. Já passei para vocês. Tem uma lista aí que a gente pode passar e atualizar para vocês. Então, vamos lá. Antes que eu esqueça. Vou dar um plus aqui para vocês que ficaram até agora, tá? Vamos lá. Ó, vamos ver se ainda conseguimos aqui. É, o Albion já falou, né? Que tá valendo a pena. Vamos pegar aqui, ó. Zagueiros. É, aqui, ó. Premier. E aí a gente vem no Aston Villa, tá bom? Aqui deixa qualquer. Deixa qualquer. Então qualquer zagueiro aqui, ele tava quanto? 2.000 coins, tá? Vamos baixar um pouco aqui. Aqui qualidade qualquer, tá? Então qualquer um aqui, vamos ver dois se ainda tá. Ó, é isso mesmo, ó, 2.100, ó, já aumentou, ó. Dois mil vende, ó. Olha só, tem uns lances legais que davam da perspectiva de lucro, né? Ó. Ó, 2.300, 2.000 vende, tá? Tem prata. Então isso aqui acho que dá para fazer um bom lucro aqui, beleza, pessoal? Vamos ver se a gente consegue vencer esse lance aí de 800. Já dá pra vender aqui por 2, hein? Então aqui, ó. De forma massiva aqui, dá pra fazer esse sniper aqui, beleza? Tem prata, tem... Ó, já tiraram lá, né? Olha lá, 1.300, ó. Já estão tirando aqui. Vamos dar uma olhada. Ó, só pra vocês verem o que tem aqui dentro, vamos lá. Então aí, ó. Tem os prata, ó. Tá vendo, ó? Vou dar esse lance aqui. Tem os ouro, prata, ó, vários prata aqui. Acho que vale a pena, beleza? No mínimo dois aí dele aí. Deixa eu vender alguma coisa aqui. Ah, o Bender lá que tava aqui, né? Já vendeu aqui. O que mais aqui, ó? Vamos ver aqui que estão tirando meus. O Zaha veio. Aqui. Ah, estão tirando aqui, ó. Eu vou deixar. Ó, vou deixar, porque senão eu vou. Deve vir. Eu vou deixar porque senão eu vou perder tempo aqui. Vamos lançar o Zaha aqui, 5.500. Lógico que você consegue mais barato, vocês viram lá, né, pessoal? Vocês viram, né?
Eu só peguei aqui com a 600, só pra vocês verem que tá saindo, dá pra pegar, não tem dificuldade, tá? Pela quantidade, vocês conseguem fazer um lucro bacana, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, então dá pra fazer um lucro aqui. Mas dá pra pegar por 2, sniper, né? Vocês viram lá saindo, então não tem dificuldade não, tá bom? Ó, já vendeu, ah, foi o... coisa lá, né? Deixa eu já liberar ele aqui. Pronto. Já ficou de boa. Então tirando aqui, né? Olha lá, ó. Tira, ó, tá vendo, ó? Já tá 2, o cara levou por 1.500, olha lá, 2 aqui, ó. Ó, já estão disputando mais caro ainda, né? Então acho que compensa vocês ficarem aí de olho nesse filtro aí, tá bom, ó? Filtro bacana aqui, ó. Que horas são? Nossa, 7:30 já. Olha lá, ó. Tem lanças aqui. Aí aquela questão, mínimo 2, então vamos ver aqui. Só aqui, ó, snipe aqui. Ou vai acompanhando por aqui, né, ó. Ó, de 2.300 já foi, tá vendo? Agora vieram aqui, ó, 2.400. Com certeza é aquele que me venceu, né? Me pouco, ó, pronto, ó. Aí, ó, já dá pra vender por 2.300 aqui. Já peguei um de 1.600. Mas como é um ouro comum e prata, meu, você encontra muito mais barato aí. Ó, o mínimo dele aqui, vai. Ó, 350 no compre. E sai bastante, cara, tá? Ó, vou lançar 2.300 nele aqui, ó. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá no lucro. Tá bom? Então, não tem erro não. Aqui eu já perdi todos, né? Ó, vou liberar aqui, ó. Deram 2.500 nele lá, né? Então, meu, se ficar só nesse filtro aqui, consegue fazer boas coins aqui. 2.400, ó. Vamos lá. Tentar snipar mais uns. Último, hein? Ultiminha. Ó, ah, deu ban. Beleza. Que raiva desse ban. Pessoal, muito obrigado por acompanhar até aqui. Se você é novo, se inscreva no canal, você será bem-vindo. E com certeza faremos muitas coins juntos. Aqui, só aqui fizemos mais ou menos 200 mil coins. Vamos colocar assim, 200 mil coins de lucro. É com você, show de bola. Até o próximo, tchau.